Que tal jantar debaixo d'água? Estamos no The Pearl, em português, a Pérola, o primeiro restaurante subaquático do mundo. Ele está localizado num centro de mergulho em Bruxelas, na Bélgica. Bom, mas antes de sentar à mesa, é necessário se preparar. Apesar de Sophie e Nico não serem iniciantes, eles estavam já há alguns anos sem mergulhar. É realmente algo único para nós, uma experiência muito especial. Não tenho ideia do que esperar, mas estou muito animada. A concepção do restaurante demorou alguns anos. Através de um tubo, o oxigênio é bombeado para dentro da cápsula, o que faz com que a cápsula seja puxada para cima. Imagine a pressão que os cabos têm que aguentar. A cápsula pesa 4 toneladas e todo esse peso é empurrado para cima. Então, desde o início, tivemos que pensar na melhor forma de ancorar a cápsula na piscina. Já equipados, é hora de mergulhar. Nico e Sophie são levados à mesa por um garçom mergulhador, claro. A cozinha do restaurante subaquático fica fora da cápsula. E para um jantar na água, nada mais óbvio que frutos do mar como ingrediente principal do cardápio. Tudo embalado individualmente em vidros à prova d'água. O menu com 5 pratos custa cerca de 100 euros por pessoa. Servimos lagosta, foie gras, caviar e sobremesas. Todos de boa qualidade e deliciosos. Mas em pequenas porções, para não pesar no estômago. Sophie e Nico já estão na cápsula e a champanhe de boas-vindas já está a postos. Agora é só apreciar a vista. É muito, muito legal. Parece que você está numa nave espacial, totalmente longe de tudo. O som é meio estranho, você só ouve a água ao seu redor. O que é relaxante, bem legal. Exatamente, achei que ia ser meio assustador, mas na verdade acalma. É como se você estivesse no seu pequeno próprio mundo. E quanto tempo será que eles aguentam ficar na cápsula? Com champanhe, acho que dá para ficar um tempo. No mínimo uma hora. A refeição está a caminho. O primeiro prato chega embalado hermeticamente em uma mala. Ele vem em potes e depois é servido no prato junto com uma breve explicação. De vez em quando, o próprio chefe de cozinha vai até lá ver se os clientes estão gostando da comida. Quem reservar uma mesa no A Pérola não precisa se preocupar com o tempo. Aqui só é servido um jantar por noite. Após cerca de 2 horas, Sophie e Nico voltam à superfície. Não tem internet debaixo d'água, isso é ótimo. Você senta com o seu parceiro, só vocês dois, sem celular, internet, fora do mundo normal, o que é muito raro. É um luxo ter tempo só para nós dois. Fantástico. Jantar subaquático. Talvez um bom incentivo para quem quer começar a se aventurar no mergulho.